Mais um guincho chegando, certo? Mais um guincho chegando aqui na SP. E esse guincho vem trazendo o Honda Fit. Honda Fit que apresenta vários problemas na direção, tá? Então se você tem um Honda Fit como esse, ele está produzindo barulho, ou a caixa ficou dura, a direção tá dura, você tem solução que é aqui na SP. Dá uma olhadinha. Por falar em Fit, ó, tem um outro Fit aqui, ó. Tá vendo? Esse já está sendo executado o trabalho. O profissional já está trabalhando. Esse Honda Fit também estava com a direção dura. E agora já foi resolvido, né? Gastando bem menos do que poderia ser gastado, porque substituir a direção é fácil. A maioria das vezes dá conserto. Então você que tem um Honda Fit, assim como esse cliente que acabou de mandar o carro pelo guincho, você também pode fazer o mesmo procedimento. Manda pelo guincho ou traz o carro para cá e faz um diagnóstico gratuito. Aqui na SP não cobra diagnóstico, beleza? Eu aguardo uma ligação sua, vou deixar um telefone para você aqui. Anota aí, 011 2364 7388 ou 2364 7488. Quer mandar um WhatsApp para mim? Pode mandar. 011 97098 1106. Traz seu carro para cá, aqui para SP, que a gente resolve. Honda Fit aqui na SP. Vem para cá.